Olá, minha gente, seja bem-vindo ao nosso vídeo de hoje. Eu já peço que Papai do Céu abençoe você. E eu estou aqui hoje, minha gente, para falar desse assunto muito importante, que é as galinhas que comem pena uma das outras, tá certo? Então você fica no nosso vídeo até o final, porque hoje nós temos dicas para combater esse problema. Então, se você tem esse problema aí na sua criação, fique muito atento, tá certo? E venha fazer parte da nossa família, né? Então, pessoal, antes que mais nada, eu quero dizer que isso é um problema, muitas vezes, de falta de cálcio. Aonde a sua ave, a sua galinha aí, ou os pintos, ou os frangos, eles estão com uma carência de cálcio no organismo. E só tem uma forma de você estar mudando, né, esse quadro aí da sua ave, essa situação. Essa situação ela pode ser mudada à base de cálcio, onde a gente acrescenta o cálcio na alimentação, na dieta das aves. Então eu estou aqui com a ração. Essa ração aqui é para postura. Então essa ração de postura ela é servida, como o nome já diz, para as matrizes. Então o que eu vou fazer? Eu vou colocar aqui, em média, 1 quilo ou pouco mais de 1 quilo de ração. E eu vou mostrar para vocês qual é o alimento, o suplemento que a gente coloca para a galinha parar de comer pena. Mas é muito importante você ficar também analisando nosso vídeo até o final, que tem também mais dicas. Então, tendo colocado a ração, o que é que a gente faz aqui? A gente coloca 1 colher desse suplemento aqui, que é a farinha de cálcio. Então, essa farinha de cálcio, ela vai suprir na sua ave a necessidade de cálcio. Então, a gente pega aqui 1 colherada de cálcio, né, de farinha de cálcio, e faz isso aqui, ó. Coloca por cima da ração. Vou colocar mais um pouquinho também para reforçar. E aí, você só é misturar essa ração e serve para suas aves. Então elas vão estar suprindo a necessidade de cálcio no organismo, porque como eu já falei, as aves elas só comem penas uma das outras, só fica bicando uma pena uma das outras em duas situações: ou o estresse muito elevado ou a falta, a carência de cálcio no organismo da ave. E agora você vai ver a dica, como é que a gente faz para estar aí tirando o estresse das aves, né? Como está combatendo o estresse nas suas aves. Depois dessa ração aqui, eu só é colocar ela na bolsa novamente e servir para as aves. Outra alternativa muito importante, minha gente, para as suas aves parar aí de comer penas, né, umas das outras, é vocês estar fazendo isso aqui, ó, tá servindo verde, certo? Então a gente sempre traz o verde aqui para as nossas aves, porque isso evita muito o estresse, né? O verde ele tira o estresse da ave. Enquanto a ave tá comendo aí as folhas, ela não tá bicando pena uma da outra. Então isso aqui é um processo muito importante para todos nós criadores de aves, viu? Aqui nessa baia aqui, esse lado é onde fica as matrizes, né? Algumas matrizes de reprodução. Aqui também tem outras raças de galinha, tem gigante negro, tem filhas de garnizé. Então, mas também tem aqui, como essa aqui, que é uma franga linda, como vocês estão vendo, que ela é uma índio gigante, viu? Aqui a gente trabalha com a raça índio gigante. Eu vou aproximar mais aqui para vocês verem o tamanho desse galo. Então, olha aí, minha gente, que coisa linda esse galo. Aí, uma ave dessa tá pesando em média agora na faixa de uns 4 a 5 quilos, viu? Então, você tá servindo verde e vai evitar muito que as suas aves comam penas, porque tanto a falta de cálcio quanto o estresse causa esse problema também nas suas aves. É muito importante você estar servindo
o verde aí para as suas aves. Então desse outro lado aqui, né, para quem acompanha o nosso canal sabe que a gente tirou o milho aqui para colocar as aves. Olha aí, minha gente, já comeram o milho todinho, né, porque eles gostam muito do verde. Então uma, duas vezes por semana a gente traz o verde para servir para elas comerem. Então tá um pouco frio aqui, elas estão um pouco encolhidinho, mas a gente vê que elas gostam muito do verde. Então pessoal, termina aqui o nosso vídeo de hoje, tá certo? Espero que você tenha gostado do nosso vídeo. Se você gostou, deixe seu joinha aí para fortalecer o nosso vídeo, tá certo? E você que ainda não é inscrito, a gente pede que inscreva-se no nosso canal e ative o sininho de notificações, porque está vindo aí muito vídeo novo, tá certo, galera? Muita coisa boa aí pra gente. Valeu, Deus abençoe, forte abraço e até o próximo vídeo, se Deus assim nos permitir.